o goleiro Luca da equipe do Falcon. Pessoal pela marcação, conseguiu fazer o passe, dominou, evitou a saída de bola. O Gabriel Cardoso tem espaço, se manda para o campo de ataque, a equipe do Falcon com o Gabriel Cardoso. Trouxe a bola por dentro, insiste, ninguém vai nele, ele vai passando por todo mundo, vai devorando a defesa da equipe do Santo André. Faz a proteção, a bola não sai. Tá por ali ainda o Cardoso. Passe mais atrás. Samuel Cardoso, bom passe para o Luiz Henrique, faz o tremendo rasteiro, não consegue. Deixar o seu like para continuar acompanhando a Copa Atlântica. Termina a primeira fase pela esquerda, ganhando a velocidade pelo primeiro. Bom passe para o Cardoso, que passe para o Luiz Henrique, vai batida, é gol!
Goiânia. Tá final do seu ponto de 20. Luta de frente, mais outra vez. Cada de jogo, o Flamengo vai tocando bola. Vai procurando espaço na defesa do Falcon. Cardoso. Puxa, tô treinando. Jogada ensaiada, procura o Gabriel. Gabriel gira, vai lá, pra cá, vamos ver pro Breno. Boa bola pro Gabriel, que agora cobrou pro Flamengo, tá pro Peru. Olha o Arthur. Boa bola. O Gabriel. Ele jogou pra lá, pra cá. O Gabriel tá na marcação. Passou por um, por dois. Tá fazendo história. Derrotando mais um. Dessa vez a vítima vai sendo o Boca Juniors. Olha o Gabriel, entrou na marcação. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Boa bola pro Negueba, tem espaço, vai bater pro gol pra fora. Nada na internet. Mas nada aqui. Se você acompanhar, jogando bola, só que continua conectado. Olha o Cardoso, entrou na marcação. Foi pro X1, pro mano a mano.